Fala galera, fala família Monster, beleza? Então, para quem não me conhece, eu me chamo Fernando Oliveira e sou um dos responsáveis do canil RO-MBK. Pessoal, desde já queria agradecer a todos vocês que nos acompanham no nosso canal. É um canal pequeno, é um canal que eu espero que um dia desenvolva, aprenda muito com a experiência, para que seja um canal de qualidade para onde vocês possam absorver alguma coisa no futuro e através desse canal, né, se espelhe ou aprenda, enfim, que façam um bom uso desse canal, certo? Hoje eu vou estar falando sobre um filhotinho chamado Kazan, apelidado de Kazan, foi apelidado lá pela clínica veterinária, por uma das veterinárias. Esse cachorro já se encontra internado 4, 5 dias. E eu queria contar um pouco da história dele. Espero que vocês gostem da história e acompanhem essa história aí. Então é isso, vem com a gente, porque aqui a pegada é louca. A pegada é louca mesmo. Então aperta o play e fica com a gente aí. Só que antes disso eu vou soltar a vinheta aí. Falou? Um abraço. Queria relatar para vocês aí, né, sobre esse cachorrinho, o Kazan. O Kazan, a gente constatou um tempo atrás aí que essa ninhada nós tivemos problema com verme e aí tivemos que intensificar a dosagem de verme, não aumentar a dosagem, mas sim, de acordo com o peso deles, fazer sequências, dias, um dia, outro dia, até que tivesse tudo sido sanado. E a gente perdeu o irmãozinho dele, Todd, coitado. Não teve a chance que o Kazan está tendo. E a gente levou, tentou fazer tudo que um canil tenta fazer antes de que levar para um veterinário e gastar um recurso que talvez você consiga resolver na sua casa. Só que tem certas horas que esses heróis aí, os veterinários, têm que interagir e interceder para que o animal saia dali vivo, né? Então assim, nós chegamos lá com um problema de. Achando que era um problema de verme, e aí acabou sendo constatado que eles estavam com a bexiga cheia, estava com o estômago cheio, dilatado, enfim. O cachorro não estava conseguindo urinar, defecar, a gente fez de tudo aqui, inclusive fez, colocamos supositório, enfim, achando que era verme que estava prendendo, e nada disso foi. Nada foi resolvido e acabou a gente levando. O Kazan, galera. O Kazan, ele chegou lá na primeira ultrassom. O médico falou para nós que ele estava com esse problema, ele estava com alguma coisa obstruindo a saída da urina dele, e a bexiga dele estava muito cheia. Ele inclusive me mostrou, falou que tinha, né, cristais na urina, coisa que não é normal acontecer com um filhote. Isso varia muito da alimentação que eles estão comendo. E eu meio que fiquei sem acreditar, enfim. Isso já no dia seguinte, o quadro dele já era outro. A bexiga, o canal da uretra dele estava furado. E a bexiga já estava totalmente vazia, porque já não enchia mais, porque ela vazava. Então eu comecei a juntar os quebra-cabeça e pensei: se antes ela estava cheia demais e agora está vazia porque ela não consegue encher porque está vazando, alguma coisa aconteceu depois que chegou na clínica, né? E se ela estava cheia, que tinha alguma coisa interrompendo, que tinha alguma coisa obstruindo, ela acabou. Então, alguém, quando foi tentar fazer algum procedimento, acabou rompendo em algum lugar, e aquela bexiga esvaziou e está jogando para dentro do organismo dele, para dentro do corpo dele, a urina. E a urina é ácida, todo mundo sabe disso. E poderia estar causando uma infecção, alguma coisa desse tipo. Então, o Kazan teria que passar por uma cirurgia para poder sobreviver. Só que, até o momento disso tudo, a gente já tinha feito três exames, no qual custou aproximadamente quase R$ 1.000, foi ultrassom, hemograma completo, com exame de um monte de coisa, até mesmo para avaliar a urina, sangue, enfim, fezes, tudo.
E depois de tudo foi feito um raio-x com contraste para saber aonde é que estava rompido, para onde é que estava vazando, para que seja feita uma avaliação para saber se haveria possibilidade de fazer uma cirurgia ou não. Então, desde o começo, ele já me deixou bem claro que aquele cachorrinho, a chance dele de viver era de 25 para 75. Só que à medida que o tempo ia passando, ele ia desidratando e aquela urina que vazava para dentro dele ia cada vez mais piorando. E aí a gente ficou naquela, consultamos nossas veterinárias, as nossas não, né? Na verdade, as que nos auxilia às vezes, tanto a Rebeca, que faz a cirurgia para nós, quanto a Luciana, que veio aqui para fazer a ultrassom nos irmãos, porque depois que o cachorrinho chegou lá com esse problema, no qual eles alegaram que tinha, né, alguma coisa obstruindo o canal da uretra, eu procurei fazer nos irmãos para saber se tinha também esse problema. E graças a Deus não tinha esse problema em nenhum deles. Então eu fiquei, né? Então, o que que fez mal? Eles falaram que não era o vermífugo, e eu tenho certeza que, tenho quase certeza, né? E cientificamente falando, eu não posso, né? E nem tecnicamente argumentar com uma pessoa que é especialista nisso. Quando na verdade eu sou só um amador e um criador. Então, foi passando o tempo e faz outro exame, faz isso. Isso era no primeiro para o segundo dia, hoje já estamos no quarto, quinto. E aí a gente tinha que tomar a decisão. E aí na hora de fazer até fazer o exame, já tinha uma conta lá de 2.000 e pouco. E a cirurgia, né, com anestesista, com tudo, mais aquele dia da internação, mais ambulatório, mais tudo, ia ficar em mais aproximadamente 4 mil reais. Totalizando aí 6 mil e alguma coisa. Sendo que depois que ele fizer a cirurgia, ele ainda tem um pós-cirúrgico, que é a parte mais difícil, né? E a gente tinha que tomar essa decisão o quanto antes, porque a vida dele dependia disso, né? Só que já tinha sido cogitado, né? Enfim, ia ficar em torno de 8 a 10 mil reais para tentar salvar a vida de um cachorrinho que tinha 45 dias. Então a chance dele, que era, sei lá, 25 para 75, baixou para 10, 5, para 90, 95 chance de morte. E aí a gente ficava pensando, né? O que que eu vou fazer? Investir aí 6 a 10 mil reais num momento difícil para nós, que a gente acabou de fazer um investimento, uma obra grande aqui, para a melhoria da nossa casa, para a melhoria do canil deles. E era um momento que eu não estava podendo. E o casal é uma parceria que eu tenho com um amigo, onde a metade dos filhotes é meu, metade é dele. Então, quando a gente vende aqui, a gente divide os valores. E aí, toda vez que eu ia visitar o casal, ele estava cada vez pior, sempre desidratando, né? Casal é esse aqui, ó. E aí eu pensei, cara, nós vamos gastar isso tudo e o cachorro vai morrer. Mas o irmão dele não teve nem a chance que ele teve e morreu dessa forma. Enfim, nós choramos, pedimos a Deus, fizemos de tudo. E resolvemos fazer a cirurgia. Investir esse dinheiro. E até agora cedo, 10 horas da manhã, eu fui dormir bem tarde, quando foi 10 horas da manhã, pela primeira vez, muito tempo que eu não acordo 10 horas da manhã. Eu acordei e falei, ligou para a clínica? A clínica já ligou? Não, não ligaram. Aí eu liguei. Quando eu liguei, o médico falou para eu ir lá, né? Quando eu cheguei lá, eu já cheguei pensando, pô, mandou eu ir lá, morreu, né? Fazer o quê? Mas a minha parte eu vou honrar. Eu já tinha pago lá uma parte, ficou um resíduo lá de, sei lá, 700 reais. E aí eu falei, não, vou honrar, independente de qualquer coisa, ainda tem que pagar ainda o enterro do cachorro. Eu não vou trazer ele para casa para enterrar no quintal, enterrar na rua aí, porque depois de ter passado por tudo isso, deixa ele com um cemitériozinho de cão. E aí, quando eu cheguei lá, o médico olhou para minha mão, né? Olhou para mim, né? Não é minha mão, não. Olhou para mim e fez assim e falou, foi um sucesso. E eu estava esperando que ele falasse que estava morto, né? E eu pensei, já pensou se eu não tivesse feito, cara? Só que ele falou, lembre-se, as 72 horas de agora em diante é o mais importante para a vida dele, né? Espera aí rapidinho, espera aí. Bateu um vento aqui, caiu um negócio aqui na minha vista.
E aí eu fiquei feliz, né? Fiquei feliz pelo fato de ele falar que foi bem sucedido, mas assim, a cirurgia em si é o de menos, porque a gente sabe que o pós-cirúrgico, o pós-operatório, que era o complicado, porque ele reconstituiu o canal da uretra dele, que não estava rompido quando foi, porque senão a bexiga não estava cheia. E aí é bem provável que possa ter acontecido lá, mas eu acho que pode ter sido passando a sonda, como também pode vir uma pedrinha, alguma coisa que ele falou que estava obstruindo e ter rasgado, furado. Mas enfim, em momento algum eu questionei que podia ter sido um erro dele, porque eu não ia deixar o cachorro morrer para culpar ele. E todo momento eu queria saber as chances de ele viver e quais seriam os esforços que eles iam, que eles não iriam medir esforço para me dar o cachorro de volta vivo. E aí ele me disse que fizeram uma reconstrução, não. Eles fizeram a cirurgia de maneira que ele não vai ter sequela, ele vai continuar urinando pelo canal da uretra dele. E aonde tinha aquele vazamento, foi refeito o trabalho. E aí eu, graças a Deus, eu fiquei mais feliz, né? Porque ele até falou, não, você pode vender o cachorrinho porque ele não vai ter nenhuma sequela se ele sobreviver. Ele vai urinar pelo pênis, né? Antes ele ia ter que urinar por outro lugar, se caso não conseguisse fazer de um jeito, ia ter que fazer um outro. E aí ele ia ser um cachorrinho deficiente, ele até produziria, mas ele ia ficar urina solta, um monte de coisa. E a gente compartilha o nosso grupo, a gente tem um grupo do WhatsApp, que a gente compartilha lá a gente compartilha tudo o que acontece conosco. E aí tinha explicado para toda a galera que nos acompanha. E queria colocar a galera a par, porque assim, toda vez que eu chegava lá para visitar o filhote que estava deitadinho, ele levantava, balançava o rabo e falava que queria viver, né? Não, eu quero viver. E se eu não tivesse dinheiro para poder pagar a clínica, eu não sei como é que é o médico, tanto o veterinário quanto o médico normal, eles são dignos, merecedores, tem que receber pelo trabalho, né? Mas ali foi oferecido a três formas. Deixa ele aqui, vamos dando um remédio a ele para ver se ele melhora, ou vamos ver como é que vai. Tipo assim, vamos prolongar a vida dele, porque sem a cirurgia, ou a gente faz a cirurgia, ou a gente faz a eutanásia, mata ele e enterra. Mesmo matando, eu teria que pagar ainda para fazer a eutanásia. Era um custo até elevado, dava quase R$700 para fazer a eutanásia e enterrar ele. E aí eu pensei, falei, caramba, uma possibilidade de matar o bicho quando eu posso salvar, só que salvar fica mais caro, né? E às vezes a gente não está preparado para essa conta, para esse investimento. E eu falei no grupo com a galera, coisa e tal, abri meu coração e falei, ó pessoal, eu queria dar uma chance para esse cachorrinho e eu não sei como fazer, porque é um custo elevado e como é que eu vou fazer? Se for pelo valor, ele infelizmente vai ter que morrer. Mas, pô, eu não vou conseguir dormir sabendo que eu não tentei, né? Porque eu, desde o começo o médico falou, muito perigoso, assim, cara, é um investimento alto, não vale a pena. Se fizer, ele pode sobreviver, sei lá. No final, agora, ele falou que 10% era até muito de chance de ele sobreviver. Ele ainda pode morrer, né? Ele acabou de fazer a cirurgia, mas 10% é muito, cara. Se você tem fé, então faz. E aí eu autorizei ele, ele até falou, pô, cara, você é um cara diferente. Eu falei, não, cara. Eu, quando eu faço parto aqui em casa, aqui, que as cadelas parem, eu faço para trazer a vida, não para levar. Então, se eu tenho a chance de... Enfim, retornando ao que a gente estava falando aqui, a gente resolveu fazer uma rifa. Se caso o Kazan ficasse vivo, a gente ia rifar ele na rifa. Ele é um cachorro Blue Merle. Inclusive, esse cão estava vendido. Só que, devido a toda a cirurgia, eu falei que mesmo se ficasse bom, eu não ia vender ele para um lugar tão longe, né? Que ele ia para bem longe. Mas, enfim, acabamos fazendo, entre todo mundo lá querendo ajudar, isso, aquilo, fazer vaquinha, coisa e tal, e eu falei que tudo que acontece aqui é responsabilidade nossa, então não é justo ninguém pagar
para nós, uma vez que tudo que eu tenho hoje aí, assim, num tempo para cá, minha vida é outra, eu tô vivo melhor hoje na criação do que antes na minha profissão original, na profissão que eu tenho. E aí eu conversei com a galera, falei, ó, o que eu posso fazer é, se caso o Kazan sobreviver, a gente vai fazer a rifa para poder arrecadar uma quantia. Essa quantia seria até, na verdade, a metade do que eu vou gastar, a outra metade a gente ia pagar. E se o Kazan sobreviver e não tiver nenhum problema, a gente coloca ele numa rifa. Agora, se o Kazan não sobreviver, que ainda há a possibilidade, que a gente poderia pegar um outro exemplar aqui do nosso canil, que a gente tem algumas outras cruzas. A gente tinha Jennifer Chuck Liddell, que inclusive a gente pode descartar agora, que nós fizemos a ultra dela pela segunda vez ontem, que eu não acreditei que ela não pegou, e ela não pegou a barriga do Chuck Liddell. E teve um amigo que tinha comprado um filhote dela, e eu vou depois até ligar para ele. Nós temos a Jennifer, a Saori, que cruzou com o New Iron, e nós temos a Luna, que era uma novidade que a gente está cruzando no Kong. E eu aposto muito nessa cruz, inclusive eu vou ficar aí talvez com um casal. Se eu não ficar com um casal, talvez eu fique só com uma fêmea ou um macho. E assim como também tem a ronda com o Mike Tyson, tenho outros projetos aí no Smerne que a gente já cruzou, né? Enfim. E a galera super chegaram junto, né? Hoje eu acho que já tenho 40% da rifa vendida. A gente fez uma rifa de R$ 50. Caso você ganharia um Merlin ou um cachorro, né? Uma cruza que você, no caso a pessoa ganha aí, uma cruza que convenha, né? Daqui do nosso canil. A galera chegou junto, queria agradecer muito a esse pessoal que está aí sempre ajudando. Eu gostaria muito de falar do nome de todos vocês, né? Até então, mas talvez eu possa falhar e esquecer alguém aqui. E aí não seria legal, né? Se eu esquecer de alguém, vai ficar uma coisa chata. Então agradeço a todos vocês que estão aí no grupo da família 100% Monstro. E é isso. E para quem alguém, como a gente não conseguiu vender tudo e arrecadar tudo, a gente ainda luta pela vida dele, a gente não está desistindo. Eu, com certeza, num outro momento eu não precisaria disso, porque o que eu ganho com os cães aqui é suficiente para manter minha família e para manter a minha outra família, que são os cães, as duas famílias. E só que eu fui pego desprevenido, a gente está fazendo isso. Só que todo o custo quem vai arcar somos nós. E eu fiz uma proposta para que a galera, quem puder ajudar, a gente vai fazer a rifa dessa forma. Ou seria o Kazan, que é um Blue Merlin, muito bonito. Não vai ficar com sequela se sobreviver. Que é só no canal da uretra, da bexiga para a uretra, rompeu, né? E aí reconstruíram lá o que estava errado e na cirurgia e está tudo certo. Se ele sobreviver, você vai ter um Merle aí, talvez por R$ 50, se ganhar a rifa. Ela vai correr pela Loteria Federal. É o primeiro prêmio, os dois últimos números de 00 a 99. A gente vai arrecadar aí R$ 5.000 para poder ajudar lá na cirurgia do Kazan. E se não for o Kazan, que eu espero que não, que seja ele, eu nem queria vender ele, para falar a verdade, a gente queria ficar com ele aqui, mas. Enfim, a gente tem outros projetos também. E se caso acontecer de ficar com ele, eu também fico. Eu ia ficar com o irmãozinho dele. Mas poderia ser ele também, que não tinha problema nenhum. Se caso acontecer de não for o Kazan por ele vir a falecer, a gente vai dar um outro exemplar aqui do nosso canil. Um exemplar à altura, né? Porque ele é médio, o outro vai ser um cachorro bem bacana também. Então, para você queira participar, a gente vai deixar o nosso número na descrição. E só entrar em contato com a gente ainda tem alguns números. E é isso, vou colocar um momentozinho que a gente foi lá fazer a visita e volto a falar com vocês, tá bom, galera? Desculpa aí que eu fui muito. Eu estou contando uma história para vocês, não sei se vai agregar muito no, a nível de conhecimento, mas a nível de repente fazer a gente aprender com a vida, né? Eu tinha a opção da eutanásia por conta de dinheiro, e eu acho que se eu fosse um médico. Eu queria receber pelo trabalho que eu vou fazer, mas eu com certeza daria a opção da vida. Porque se eu não tenho dinheiro, eu não faço a cirurgia e faço uma outra, eu tiro a vida por um valor menor.
Isso aí eu acho que é uma coisa que não é legal. Eu faria cirurgia, a pessoa vai pagando depois, enfim. Mas acabou a gente fazendo a cirurgia, já pagamos ele. Agora eu vou começar a pagar o que tiver que pagar de diárias lá para a recuperação dele. E é isso. Vamos ver o casal? Finalizou, tá? Bebendo bastante água. É assim, é do. O pior que o ideal é que ele não bebesse tanta água, né? Já que ele tá com problema no canal da uretra e ele pode. Assim, tem cistite, né? Cistite, a gente pensa que beber água pra botar pra fora. São dois problemas, assim, na bexiga e uretra. Assim, a gente oferece água e tira, mas o que ele mais demonstra interesse é na água, entendeu? Caramba, ele tá bebendo muita água, fora do Bebe normal. sim, mas a gente não deixa à disposição. A gente oferece e tira. A gente bota mais assim, quando o proprietário vem, porque às vezes assim, não quer comer sozinho, mas vê o proprietário, aí fica feliz e come, entendeu? Então é mais pra gente também ver, ter um parâmetro assim de reação. Agora sim, fora isso, os parâmetros dele. Normais, não teve febre, como eu disse, a única coisa que ficou mais assim foi a pressão, mas normalizou. Mas não chegou a ficar alta, ficou no limite. Abre aqui para mim, por favor. Abre aí para mim, por favor. Chega de água, cara. Olha o tamanho dessa barriga. Melhor que parece que pode ver. Não. Engraçado que ele Ó, vomitou tá vomitando. Não deve ser um refluxo, né? Porque bebeu muito. Bebeu, muito rápido também. Engraçado que ele fica no soro e tá desidratando, é normal? Não é que seja normal, mas assim, tem um problema ali na parte inferior, né? Que a gente diz que é bexiga e uretra. Então, assim, pode ser que ele não esteja reaproveitando tudo que tá colocando pra dentro, entendeu? E as fezes dele, como é que tá? Ele fez fezes com aspecto catarrais, tá? Fezes bem feias mesmo, assim, com bastante muco e muita diarreia. Fez assim duas vezes essa noite, mas assim, hoje durante o dia ele não fez. Isso foi no plantão da doutora Clarice, que ela me passou. Mas assim, durante o dia ele tô fazendo alimentação e até agora ele não fez fezes não. Mas as fezes estavam bem feias. Mas esse mês que você fala de lábio, ou de verme? Então, no, de verme não. Mas assim, provavelmente de uma gastroenterite leve, não sei se comeu alguma coisa, alguma besteira antes. Então, cada veterinário, né? Sou veterinária daqui. Fezes com aspecto. Parece um pouco de cirurgia? Oi? Parece um pouco de cirurgia? Não, minha área é outra. Nesses casos aí, você já viu alguma sobreviver? Retrostomia? Já vi. Mas assim, o que acontece? Quanto menor e mais velho, dependendo do caso, obviamente tem um risco maior. Mas assim, é a única chance dele, entendeu? Se a gente não fizer essa cirurgia, ele vai piorar, vai evoluir para óbito. A chance que ele tem de uma sobrevida, de até mesmo de melhor, de recuperação, é com a cirurgia. Mas assim, eu não posso te garantir, vai fazer a cirurgia e vai ficar bem, vai melhorar. Mas eu digo que é a única chance dele. Tá muito mal. Então, pessoal, gostaria de agradecer aí a todos que colaboraram aí com a rifa, né? Ao Elton, Cristiano Pereira, a Arielle, né? Ao Márcio, o Guiz Mariano, nosso amigo, o Alejandro,
o Elton, o Nestor Guzmão, o Evandro, ao José Augusto, ao Marconi, ao amigo lá que comprou o troco, ao Marcelo, né, comprou a terceira escolha lá da Jennifer com o Chuck Liddell, o Everton de Souza, ao Alessandro Monteiro, a Rafaela F. Coutos, a mãe lá da Isabela, a Daniela, ao Márcio, que comprou lá um filhote nosso, lá o Kong Júnior, o José Augusto e o Tom amigo, falou? Agradeço a vocês aí por Tom que estão participando e aqueles que não estiverem participando também, eu agradeço da mesma forma, às vezes com palavras incentivadoras, e o que nos motiva é isso, né? Eu já estava meio que certo de fazer a eutanásia no cão, por conta de custo, mas de alguma forma o Papai do Céu deve ter tocado no meu coração, enfim, eu não ia trazer o cachorro para casa para poder enterrar ele, eu não ia trazer ele para casa para morrer aqui, de alguma forma, essa luz lá na escuridão fez com que a gente liberasse essa cirurgia, e ela foi feita, foi um sucesso, foi feita a reconstituição, não é, construção, vamos dizer assim, foi feita a cirurgia onde feito o que tinha que ser feito lá no canal da uretra, o cachorro vai ficar normal, graças a Deus, e é isso, se não fosse essa fé, essa esperança, talvez isso não aconteceria. Então eu agradeço a todos vocês aí, e alguns amigos aí, o Everton e o Elton, foram pessoas até que entraram em contato comigo falando sobre eu fazer vaquinha, que eles estavam de acordo em pagar. E eu até falei que esse custo é nosso. Se hoje eu estou do jeito que eu estou e eu me sinto bem, de forma financeira, é graças aos meus cães. E eu não podia ter deixado de dar essa oportunidade para o Kazan. Então agradeço a vocês aí, tá bom? O trabalho é árduo e nunca pode parar, né? Essa aqui é a mãe de todos. E aqui eu sou o pai. Né? A gente acredita muito nisso, né? Como se esses cães fossem nossos filhos. E aqui está a Simone. Simone, o que você falou quando eu cheguei para você e falei que tinha acabado de vir da clínica, que me ligaram para ir lá. E a gente já esperava o pior, né? E aí, olha para a câmera. E o que você sentiu no momento que eu cheguei aqui para te dar a notícia, que eu fiz um suspense, é claro. Quer dizer que você tivesse trazido o corpinho dele. Se eu tivesse trazido o corpinho dele, né? Mas não foi isso, não. E agora eu vou mostrar para vocês a razão de a gente continuar, a razão de a gente ver essa luz da escuridão, que será um dos temas aqui desse vídeo de hoje. Então, pessoal, essa é a razão aqui da gente continuar, né? É ver eles vivos, eles estão aqui tudo deitadinho porque tá bem geladinho aqui, que aqui fora tá bem calor, tá um sol danado. E assim, pra gente continuar, a gente tem que acreditar que eles vão ficar bem, né? Era muito mais simples eu ter deixado o Kazan morrer e não acreditar que ele ia viver, quando na verdade ele ainda pode passar por esse problema. Ele ainda está em recuperação. Para que a gente possa acreditar no impossível, a gente tem que ter fé que é possível. Senão o impossível nunca acontecerá. E sempre onde existe uma escuridão, né, pode ser que tenha uma luz. E essa luz, fomos nós que proporcionamos lá para o Kazan. E a luta dele continua e vai continuar. O vídeo de hoje é único e exclusivamente para falar do Kazan. Beleza, galera? Então é isso. Vamos acreditar, vamos dar mais uma chance sempre à vida. Para quem é criador aí, eu acredito que muitos não tomariam essa decisão. Mas que esse vídeo sirva de exemplo para você que é criador, para você que não é. Enfim, que sirva de lição para que a gente aprenda a valorizar a nossa vida e a vida do próximo também. A gente está se referindo a um cão
Mas o cão é, para nós aqui, é como se fossem nossos filhos. Então tá aí. Deus é maravilhoso e sempre nos ajudando. E eu queria agradecer a vocês. Beleza? O vídeo de hoje é esse. Espero que vocês tenham gostado. E é isso. Se gostaram, chega dando um golpe no like. Se inscreve no canal. E se puder, compartilha. Beleza? Um forte abraço a todos vocês. Fiquem todos com Deus. E ó, tamo junto. E aí, galera, gostaram do vídeo? Se gostaram, já vai chegando um golpe no like. Se inscreve no canal e ativa as notificações para receber todos os vídeos para você. Até o próximo vídeo. E ó, tamo junto!